Bom dia, pessoal. Meu nome é Jerry Borges, estou falando aqui da Universidade Federal de Lavras e hoje eu vou ministrar uma aula diferente para as turmas de Biologia 12A e 20A. Hoje é dia 30 de abril de 2018. Hoje nós vamos falar sobre clivagens e sobre os eventos que acontecem imediatamente após a fecundação. Bem, eu quero começar contando para vocês que ao final dessa aula nós teremos uma atividade que deve ser feita lá no campo virtual e que vai valer uma pontuação, ok? Não se esqueçam disso, assistam a aula até o final então. Bem, vou começar mostrando esse modelo para vocês, que é um modelo que vocês já conhecem, um modelo que a gente já viu em sala de aula. O que que nós temos aqui? Corona radiata do lado de fora, essas células azuis. Lá dentro nós temos um espaço, que é o espaço perivitelino, e essa estrutura vermelha, que é a zona pelúcida. Então, corona radiata, zona pelúcida, espaço perivitelino. Essa estrutura grande, que está aqui, deixa eu mostrar para vocês, retirá-la. Pronto. Essa estrutura amarela e grande que está aqui, que vocês podem ver, é um embriãozinho, é o gameta feminino, o ovócito 2. Bem, é a maior célula em volume do corpo humano. Ela está ladeada por essa célula laranja, que é o polócito 1. Portanto, essa célula que está aqui está em processo de meiose, já acabou a primeira divisão e está entrando na segunda divisão da meiose. Lá dentro nós temos os grânulos corticais, uma figura meiótica aqui, que é equivalente à metáfase 2, portanto essa célula já está na segunda divisão da meiose, em metáfase 2. E os grânulos corticais aqui, ó, que são lisossomos especializados, que ficam na periferia celular e que vão ter uma função no processo de fecundação, como nós já aprendemos anteriormente. Ok? Bem, então esse é o gameta feminino, o ovócito 2, que vai ser liberado e para ser posteriormente fecundado ou não. Bem, agora nós temos um outro modelo também parecido com esse. Deixa eu fechar aqui para nós podermos ver. Células da corona radiada, elas vão se perdendo ao longo da tuba, não é isso? Então, tem um volume menor de células da corona radiada do que o modelo anterior. Zona pelúcida aqui. Lá dentro, você vai ver alguns espermatozoides. E reparem aqui, ó. Um espermatozoide atravessando a zona pelúcida. Então, o que aconteceu aqui foi aquela reação acrossômica. Os espermatozoides, ao se encontrarem com a zona pelúcida, se ligaram a ZP3 e depois liberaram o conteúdo enzimático do acrossomo, também um conjunto de lisossomos especiais que fica na cabeça do espermatozoide, não é isso? E penetraram para dentro do espaço perivitelino. Então, nesse momento, você vê vários espermatozoides no espaço perivitelino aqui. E temos um outro espermatozoide aqui diferente, tá vendo? Esse espermatozoide ele foi mostrado aberto para indicar que ele liberou o conteúdo interno dele dentro do gameta feminino. Então aqui está o conteúdo interno. Você tem o quê? A cauda, mitocôndrias e a cabeça do espermatozoide. Aqui continuamos tendo aquela estrutura meiótica, não é isso? Uma célula parada em metáfase 2. Bem, repara numa coisa. O polócito 1 está aqui. Repara numa coisa. Estão ausentes os grânulos corticais, estão vendo? Por quê? Porque aqui já aconteceu aquele processo que a gente conhece como bloqueio lento da polispermia. É aquele processo que eu contei para vocês que vai alterar a estrutura da zona pelúcida, impedindo outras fecundações. Então, vou colocar aqui, vou tirar esse modelo para lá e vamos passar para o próximo modelo. Nesse próximo modelo, que nós temos aqui, ó, novamente, ocorreu uma diminuição das células da corona radiata, ou seja, a zona pelúcida está mais nua, mais à vista, não é isso? Aqui indicado em vermelho. Lá dentro nós temos agora uma estrutura com dois polócitos, o polócito 1 e o polócito 2. Lembre-se, há uma diferença de material genético entre eles, ou seja, ambos são haploides, cada um com 23 cromossomos.
mas o colócito 2 tem metade do material genético, metade do conteúdo de DNA do que o colócito 1. Por quê? Porque no colócito 1 eu tenho 23 cromossomos, cada um com duas cromátides. E aqui eu tenho 23 cromossomos, cada um com uma cromátide só. Olhando lá dentro, olha, eu já tenho os dois pronúcleos, o masculino e o feminino. Essa célula com dois pronúcleos é o conhecido óvulo, que muita gente confunde com a gameta feminina. Mas lembre-se, aqui essa célula só se forma após a ocorrência de fecundação. Vamos passar para a próxima. Bem, o que nós temos? Repete-se a história, menos células da corona radiata do que o modelo anterior. Lá dentro, a zona pelúcida, a célula grande com dois colócitos. Só lembrando, tá, pessoal, quando acontece a fecundação, começa a contar o tempo da gravidez. Então, ali já começou a contar a gravidez, a gente já está no primeiro dia da gravidez. Nas primeiras 12 horas, o que está formado é o óvulo, tá? Mas nas 12 horas seguintes, ou seja, dentro do primeiro dia, o que vai se formar é essa estrutura que vocês estão vendo aqui, ó, onde acontece uma junção, uma união dos dois pronúcleos, o masculino e o feminino. Esse processo a gente chama de singamia ou cariogamia. Sim, aproximação, gamos, gametas, aproximação dos gametas. Cario, núcleo. Gamia, junção, gametas. Ou seja, ou é junção, aproximação para a união, singamia, ou é aproximação de gametas, cariogamia. Tá? O que você está tendo aqui nesse processo? A junção dos 24, dos 23 cromossomos masculinos com os 23 femininos, formando uma estrutura única, que a gente chama de zigoto, não é isso? Que vai ser a primeira célula do nosso corpo com 46 cromossomos. Nessa célula já vai ter restabelecida a ploidia, já vai ficar definido o sexo gamético, que depende da presença de X ou de Y lá nos cromossomos provenientes do espermatozoide, não é isso? Tá? Bem, tirar essa para cá e vou mostrar para vocês o final do processo. Pode ir colocando esses modelos do lado de lá, aí você já vai me ajudando nesse que eu estou mostrando, tá? Bem, última célula, última estrutura do embrião, tá? Então o que que você tem? Menos células da corona radiata, zona pelúcida aqui, lá dentro. Uma célula volumosa, que aqui é o embrião, não é isso? Com dois colócitos, colócito 1 e colócito 2, e lá dentro um núcleo só. Aqueles dois a gente chamava de pronúcleos, porque cada um tinha 23 cromossomos. Agora a gente larga a denominação pronúcleo e passa a chamar isso aqui só de núcleo. Essa célula é o zigoto, tá? É a primeira célula que vai ter realmente a constituição genômica do organismo que vai vir. Certo? Tudo bem? O que está acontecendo aqui dentro que a gente não consegue ver, não está mostrado no modelo? Um processo que a gente chama de anfimixia, anfidupla, mixia, mistura dupla. O que está acontecendo aqui? Pela primeira e única vez que se conhece, antes de uma mitose, porque o processo que vai vir a seguir é uma mitose, não é isso? Antes de uma mitose, você vai ter um processo de pareamento de cromossomos homólogos, ou seja, cada representante masculino vai se parear com o representante feminino, para provavelmente se verificar se existe algum problema. Por exemplo, um cromossomo a mais, um cromossomo a menos, um cromossomo alterado. Se isso ocorrer, essa célula vai entrar em morte celular programada, a tal da apoptose. Esse processo, que não é um processo, está longe de ser um processo perfeito, tá? Isso tem que estar claro para vocês, mas apesar disso é um processo que vai impedir a formação de embriões com defeito. A maioria dos embriões que tem problemas são barrados aqui, são destruídos aqui. Em um ou outro caso, por exemplo, na síndrome de Down, que você tem um cromossomo a mais, lembra, síndrome de Down, a trissomia do 21, ou seja, você ao invés de ter dois cromossomos 21,
um paterno e um materno, você vai ter três cromossomos 21, tá? Então, esse tipo de coisa muitas vezes passa, mas na maioria dos casos, inclusive a maioria dos casos de síndrome de Down, são barradas aqui, tá? O embrião não segue para frente e é destruído. Bem, já que eu estou falando de síndrome de Down, eu queria lembrar a vocês uma coisa. Lembra da história que eu contei para vocês sobre a transporte e fecundação, matéria da aula passada? Bem, a maioria dos espermatozoides com defeito vão ser destruídos. Por quê? Porque eles não vão conseguir chegar, eles não têm a mesma capacidade, a mesma habilidade para fecundar do que os espermatozoides normais. Dentre esses normais, aqueles que têm mais sorte vão conseguir chegar lá. Os que são um pouco azarados, vamos dizer assim, não vão conseguir porque vão ser destruídos pelo sistema imune materno. Bem, então existe uma grande seleção de espermatozoides. Portanto, o processo de ocorrência da síndrome de Down na espécie humana, na maioria dos casos, está relacionado com problemas no gameta feminino. Ou seja, é um gameta feminino que ficou parado muito tempo em metáfase 2, em dictiótono, né? Depois o que acontece? Quando ele vai reiniciar o processo, ele pode reiniciar o processo com erros. Então imagina uma menina que teve, que está começando o processo, reiniciando o processo de um grupo de ovócitos com 40 anos. O que acontece com essa pessoa? Ela está com os cromossomos parados em dictiótono desde o período embrionário, portanto há 40 anos. Então quando esse processo se reinicia, podem acontecer problemas, que é o que a gente chama de não disjunção, não separação correta dos cromossomos. Essa não disjunção é o mecanismo, um dos dois mecanismos causadores da síndrome de Down, inclusive é o principal. Em alguns casos você tem um problema de deleção de um cromossomo específico, ou seja, perda de parte de um cromossomo específico. Mas na maioria dos casos da síndrome de Down, o problema é a não disjunção. Então o que acontece no sexo feminino? Quando reinicia o processo, você pode ter o gameta feminino mais propenso a erros. E aí acaba gerando a síndrome de Down. Ou seja, você acaba tendo cromossomos, um cromossomo a mais no par 21, lá no ovócito 2. Tá? Bem, claro que na maioria dos casos, lá no sexo feminino, existe um controle de qualidade que vai destruir esses cromossomos supranumerários, vai destruir o ovócito 2. Mas engraçado é que nas mulheres, essa seleção, esse controle de qualidade é inferior do que no sexo masculino. Portanto, deixando as mulheres mais propensas a ter, esses gametas femininos, esses ovócitos 2, com um cromossomo a mais. Tá? E aí, gerando uma maior chance de síndrome de Down. Ok? Tudo bem? Só lembrando que a síndrome de Down em meninas com 20 anos está em um caso a cada mil nascimentos. Ou, dependendo... um caso a 800 nascimentos, ou até um caso a 2000. Então vamos lá, um caso entre 800 e um caso entre 2000 partos. Bem, por que essa variação? Porque a variação, sabe-se que é a variação de raças, tá? Tudo bem? Mas ela se constitui na síndrome mais comum da espécie humana. Só lembrando que síndrome não é doença. Síndromes são alterações que afetam todo o organismo, tá? Então a criança com síndrome de Down, ela tem problemas na fala, ela tem um atraso mental, ela tem problemas no coração, tem uma série de problemas, tá certo? E isso se constitui a síndrome. Por quê? Porque é um processo que afeta todo o organismo da criança e não só um tecido, uma região específica. Tudo bem? Tranquilo? Tá? Então a maioria dos casos síndrome de Down são causadas por esse problema de não disjunção e são provenientes do sexo feminino. O que que acontece quando vai chegando aí, a menina resolve ter um bebê com 35, 40 anos? As chances aumentam,
Por quê? Porque o embrião, o ovócito 2, ficou muito tempo parado em dictiótono. E aí a chance de ter um problema torna-se muito maior. Ok? Tudo bem? Bem, dito isso, vamos seguir à frente. Então nós paramos nesse ponto, né? O que vem depois, que eu vou começar a descrever agora, é um processo que a gente chama de clivagem ou segmentação. Vamos só pensar primeiro no termo. Clivar é quebrar, cortar. Segmentar também é cortar, separar, não é isso? Bem, o que seria esse processo de clivagem ou segmentação? Um processo que ainda vai acontecer na tuba uterina. Então a fecundação aconteceu aqui na ampola e a clivagem vai acontecer aqui, ó. Então fecundação começou a contar o tempo na ampola e aí a gente vai passar pela ampola, chegar no istmo e vai ficar parado por aqui, né? O embriãozinho vai ficar parado por aqui. Vocês se lembram? Contei para vocês que a região intramural ela vai ficar fechada nos 5 primeiros dias, porque ela responde à quantidade de progesterona. Então o corpo lúteo aqui onde teve ovocitação está produzindo progesterona, esses níveis vão aumentando, mas enquanto não chegar no 5º dia, você não vai ter a abertura da junção útero-tubária ou região intramural. Então o embriãozinho formado vai ficar preso aqui na tuba, sofrendo o processo de clivagem. Depois do 5º dia, o nível de progesterona aumenta e o embrião consegue entrar para o interior do útero. Por que isso acontece? Porque essa progesterona é essencial para que o útero se prepare para receber o embrião que está vindo lá da tuba, né? Após a fecundação. E mais isso leva alguns dias. Então, segura-se o embrião na tuba para que ele possa se desenvolver e o útero se preparar para receber esse embrião daqui a pouco. Bem, então vamos lá. Clivagem, segmentação é o processo que vem logo depois da fecundação. Você tem fecundou, óvulo, zigoto, né? Cariogamia, singamia, depois anfimixia. Já descrevi esse processo. O que vem a seguir agora é o processo de clivagem. As clivagens são conhecidas como mitoses simplificadas, tá? E aí vai a minha primeira pergunta que você vai ter que responder, tá? Lá no campus virtual, para garantir que você assistiu a aula, eu não vou colocar as perguntas, estou fazendo ela agora. Então faça o favor, lápis e caneta na mão, anote a primeira pergunta para você responder lá no campus virtual. A primeira pergunta é a seguinte: por que a clivagem é conhecida como uma mitose simplificada? Então responda isso lá. Eu vou responder aqui, você preste atenção, anote para você responder lá. Lá no campus virtual vai estar assim: pergunta 1, e você vai responder. Tá ok? Combinado? Bem, então vamos lá. Por que que a clivagem é considerada uma mitose simplificada? Porque, lembra da mitose? Você tem as fases de intérfase e depois dá a fase que vem a seguir, que é a cariocinese. Bem, na intérfase você tem aquela preparação, lembra-se? Fase G1, etapa G1, fase S, em que você vai ter um processo de duplicação semiconservativa do DNA, e depois a G2. O que acontece na G1 e na G2? G vem de growth, crescimento. Então vai ter um crescimento da célula feminina, do gameta feminino. Ele vai crescer para que ele possa colocar, estocar constituintes no seu interior. Esses constituintes depois vão ser dados para as células filhas. Então é uma célula que vai ganhar volume, porque ela vai duplicar os constituintes internos, proteínas, carboidratos, lipídios, etc., e também duplicar as organelas. Ok? Tudo bem? Bem, então é isso que acontece aí durante o processo de meiose. A gente está falando de meiose. Então se forma a maior célula em volume do corpo humano. Vocês viram a diferença dela para o polócito, por exemplo. Bem, essa célula tem grande quantidade de reservas internas. Essas reservas já estão prontas e vão ser utilizadas durante as mitoses subsequentes que ocorrem no processo de clivagem. Bem,
essas mitoses subsequentes, elas não vão precisar de ter as etapas G1 e G2. Por quê? Porque o armazenamento das reservas já aconteceu anteriormente. Então, a resposta é A. Esse processo de clivagem ou segmentação é uma mitose simplificada porque ele não envolve as fases G1 e G2. Tá? Elas não ocorrem. Agora vocês devem estar se perguntando, e daí? O que que isso significa? Pensa bem, quando uma célula está se dividindo, e eu contei isso na aula de meiose, né? Lembra da aula de meiose e gametogênese? Eu disse a vocês que o maior tempo que a célula gasta é na preparação para a divisão. Então em G1 e G2 ela gasta talvez 90% do tempo que ela está se preparando, do tempo que ela está gastando em divisão. Portanto, se você elimina a necessidade das fases G1 e G2, ela vai ter um processo mais rápido. Então a clivagem, ela são mitoses bem mais rápidas, mitoses sequenciais bem mais rápidas, porque não tem necessidade de G1 e G2, já que a célula já tem no seu interior a quantidade de reservas que ela precisa. Mas esteja claro na sua cabeça, a fase S, ela existe, ela tem que existir. Você tem que duplicar o seu material genético para depois usar esse material para dividir para as células filhas. Tudo bem, tranquilo? Tá? Bem, então é por isso que a clivagem é um processo simplificado. Tá? Ok? Bem, vamos dar uma olhada primeiro aqui nos tipos de clivagem, tá bom? Existem dois grandes tipos de clivagem. As clivagens que a gente chama holoblásticas ou clivagens completas, e as clivagens chamadas meroblásticas ou clivagens incompletas. Vamos começar com as meroblásticas, as incompletas. O que acontece com os embriões que estão entrando em clivagem meroblástica? São embriões que têm no seu interior uma quantidade grande de reservas. Reservas alimentares para as células que vão se formar posteriormente. Esses embriões, eles normalmente são embriões que vão ter um desenvolvimento inicial longe do corpo da mãe. Tá? Bem, por exemplo, uma ave, pensa numa galinha, ou pensa num lagarto, tá? Ou pensa num peixe. A fêmea vai colocar os ovos, ela pode até cuidar desses ovos, proteger os ovos, mas ela não tem um contato direto com esses ovos, ela não pode atravessar a estrutura dos ovos para alimentar um embriãozinho que está se desenvolvendo ali. Portanto, esse embrião, ele vai ter que ter todos os constituintes lá dentro do ovo necessários para que ele possa se desenvolver. Alimento para ele tem que estar lá dentro, tá? Na maioria dos casos, esse alimento, ele está na forma de uma gordura especial que a gente chama de vitelo, tá? O famoso vitelo. Esse vitelo antigamente era chamado de lécito. Então, na maioria dos casos, a gente vai chamar o ovo de alguma coisa lécito, tá bom? A gente vai ver a classificação dele daqui a pouquinho. Bem, então eu estava falando das clivagens incompletas ou meroblásticas. A gente tem nessas clivagens três tipos diferentes, tá? E essas clivagens são divididas. Então você tem clivagem meroblástica ou incompleta. Você tem duas possibilidades agora. A clivagem chamada telolécita, lécito, vitelo. Telos quer dizer todo. Então vitelo em grande concentração, espalhado por todo o embrião, todo o zigoto. Tá? Então clivagem telolécita. Tá? E existe um outro tipo de clivagem desse mesmo grupo das meroblásticas, a chamada clivagem centrolécita, em que o vitelo está dividido, está localizado no centro do zigoto. Tá? Centrolécita, vitelo no centro. Vamos começar com a centrolécita? Deixa eu mostrar para vocês um modelo. Então imagina, ó, esse é o embriãozinho. Tá, tá aqui, ó, o zigoto. Já temos umas bolinhas azuis aqui em cima. Essas bolinhas são resultado das divisões do zigoto. Mas essas divisões fazem o quê? Imagina, a divisão começou. A clivagem começou.
Você tenderia o quê? A partir o zigoto no meio, né? Assim que a gente aprende, né? Dividiria o zigoto em dois. Só que dentro do zigoto você tem um montão de reservas nutritivas, o tal de vitelo. Essas reservas nutritivas atrapalham a clivagem, lembra? Gordura é uma molécula inerte, então ela atrapalharia o andamento do suco de clivagem. Resultado, você acaba fazendo clivagens bem curtinhas, formando essas células pequenininhas aqui em cima. E nessa parte de baixo você tem as reservas nutritivas. O grosso das reservas está aqui. Essas células que se formam como resultado da clivagem, a gente chama de blastômeros. Então, blastômeros são células formadas após a clivagem. Cada célula agora vai se chamar blastômero. E a fase do embrião é clivagem ou segmentação. Então, começamos aqui com algumas. O número foi aumentando, tá vendo? Aumentou mais aqui. E agora, a gente está nessa situação aqui, ó. Ao final, olha aqui. Então, bebê, lá dentro, vocês viram lá, está as reservas nutritivas, o vitelo, uma célula gigante cheia de vitelo. E do lado de fora faço essa cobertura com blastômeros. Então, na hora que eu mostrar lá na prova a foto desse modelo, você vai falar assim, você vai identificar isso aqui como uma clivagem meroblástica ou incompleta, pode ser qualquer um dos dois, tá? A centrolesta, porque o vitelo está no centro, do tipo superficial. Por que superficial? Porque os blastômeros estão na superfície. Quem tem esse tipo de clivagem, pessoal? Os insetos, a maioria dos insetos vai ter esse tipo de clivagem, tá? Aqui. Bem, seguindo. As próximas duas clivagens do tipo meroblástica são as chamadas telolestas, tá? Nós temos dois tipos. Vou começar com esse aqui, ó, tá? Esse aqui. Você tem uma célula, tá vendo? Um zigoto. Depois se formam dois blastômeros aqui em cima. Depois o número de blastômeros vai aumentando, tá vendo? As reservas estão aqui embaixo. Até você ter essa situação aqui, ó. Vê bem? Você tem uma quantidade, uma placa, um disco formado por blastômeros em cima e uma célula gigante, uma estrutura bem maior, aonde você vai ter as reservas nutritivas, tá? Bem, como é que eu chamo essa clivagem? Clivagem meroblástica ou incompleta, telolesta, do tipo discoidal. Lembre-se do disco, tá? Quem tem esse tipo de clivagem? A maioria das aves tem esse tipo de, as aves têm esse tipo de clivagem, tá? Os répteis e a maioria dos peixes. Então, clivagem meroblástica, telolesta, do tipo discoidal. Aves, peixes e répteis. O pessoal que tem os ovos terrestres, né? Das aves e dos répteis e a maioria dos peixes, tá bom? Bem, eu vou deixar isso aqui do lado e vou passar para a última das clivagens, a clivagem bilateral. Vê bem, começa a dividir, tá vendo? Começa a dividir as primeiras segmentações aqui em cima, de novo e de novo. Repara uma diferença dessa para aquela outra que nós vimos. Olha, você cria um grupo de células de um lado e outro de outro, um grupo de um lado, outro de outro, tá vendo? E ao final você vai ter essa estrutura aqui, ó, já um grupo de células dividido por um lado e um grupo de células se dividindo pelo outro. Dois lados, bilateral. Então, como é que eu chamo essa clivagem? Clivagem meroblástica ou incompleta, telolesta, do tipo bilateral. Tá bom? Bem, quem vai ter esse tipo de clivagem? Um grupo de seres marinhos, que são cefalópodes, não é isso? Cefalópode é o grupo do polvo, da lula, né? Esses bichos têm uma clivagem desse tipo aqui. Qual a diferença dessa para essa de cá? Aqui você não tem organização na radial, tá vendo? Nesse caso, você já começa com um esboço de organização, com células, um grupo de um lado e um grupo de outro. Então, clivagem meroblástica, telolesta, bilateral. Saímos das clivagens meroblásticas
e vamos para as clivagens holoblásticas. Blasto é célula ou tecido primitivo. Esse sufixo blasto nós vamos usar várias vezes aqui, tá? Ao longo do curso de biologia. Então guarde, toda vez que tiver alguma coisa que for um tecido ou uma célula primitiva, a gente pode falar alguma coisa blasto. Então, olha essa clivagem. Clivagem holoblástica ou completa. Blasto primitivo. Holo é inteiro. Então, uma clivagem que vai dividir o zigoto inteiramente e depois vai dividir nos blastômeros inteiramente. Então, eu vou começar mostrando para vocês. São duas categorias também. A primeira delas é o que a gente chama mesolécita. Meso é meio, não é isso? Lécito é o vitelo ou a reserva nutritiva. Então a clivagem mesolécita, você tem uma separação. Você tem algumas células com a maioria do vitelo e você tem outras células com pouco vitelo. Esse tipo de clivagem ocorre nos anfíbios, tá? Então é uma clivagem exclusiva deles. Deixa eu mostrar para vocês aqui como o processo acontece. Vê bem. Então você tinha o zigoto, aí se dividiu ao meio, depois se dividiu em quatro, tá vendo? E aí você vai fazer um corte aqui assim, ó, certo? Como se estivesse tirando uma tampinha de uma laranja. Então você vai ter uma estrutura assim, ó. Olha aqui, ó. Você vai ter células grandes embaixo e empilhadas em cima de cada célula grande, tá vendo? Você tem uma célula menor. Essas células menores, que fariam como se fosse a tampinha de uma laranja, nós vamos chamar de micrômeros. E essas células de baixo, as grandes, de macrômeros. Então, olha, um micrômero, um macrômero. Um micrômero, um macrômero. Tá vendo? Fase com 8 células. Essas células aqui, os micrômeros, vão constituir o que a gente chama polo animal. E essas células aqui de baixo vão constituir o que a gente chama polo vegetativo. O embrião vai vir do polo animal, enquanto as estruturas que não vão fazer parte do corpo do embrião, mas são importantes para o seu desenvolvimento, estão aqui no polo vegetativo. Bem, então essa clivagem é a clivagem holoblástica ou completa, mesolécita, e olha os cortes. Vamos pegar aqui. Era aqui, cortou aqui. Depois cortou de volta assim. Então você tem um corte aqui e outro aqui. Tá vendo? Como se estivesse cortando em raios. Aí depois você cortou aqui de fora. Por isso, essa clivagem a gente vai chamar de clivagem holoblástica mesolécita do tipo radial, porque está cortando em raios. Ok? Bem, em seguida a gente vai ter as clivagens que a gente chama as clivagens holoblásticas isolécitas. Holoblástica ou completa, porque vai cortar um embrião de fora a fora, vai cortar o zigoto de fora a fora, tá? Ela é isolécita porque ela tem a mesma quantidade de reserva nutritiva. Essa reserva nutritiva, ela pode estar, ela vai estar normalmente distribuída de forma igual dentro do embriãozinho, tá? Então, vamos passar aos tipos. São quatro tipos, tá? A radial, de novo, olha, outro radial, a espiral e a bilateral, outro bilateral, tá? Presta atenção nisso. Então são duas radiais e duas bilaterais, tá? E existe uma última que é a rotacional. A rotacional é do ser humano. Nós vamos conversar sobre ela daqui a pouco, usando os modelinhos que estão aqui do lado, ok? Então vamos começar primeiro com a radial, tá? Bem, o que que eu tenho aqui, olha? Um embriãozinho. Cadê a radial? Deixa eu pegar aqui. Aqui. Uma bolinha, tá vendo? Um zigoto, se dividiu ao meio. Depois se dividiu ao meio, aí vem, se divide de novo e depois se divide aqui, ó. Se dividiu em quatro, tá vendo? Ó, então era uma bolinha, um zigoto, se partiu no meio, depois vai se partir, partiu assim, agora parte assim de fora a fora, depois parte aqui, ó, dando essa estrutura que vocês estão vendo aqui, ó. Olha, quatro células em cima, uma, duas, três, quatro. Quatro células embaixo. Quatro blastômeros em cima, quatro blastômeros embaixo. Perfeitamente empilhados, tá vendo? Os de cima têm o mesmo volume que os de baixo, diferente do que a gente acabou de ver agora na clivagem mesolécita, tá?
E o corte foi feito em raios, ou seja, começou e foi até o final. Começou e partiu até o final. Começou aqui e partiu até o final. Por isso, essa clivagem é uma clivagem holoblástica isolesta do tipo radial. Tá? Então, na hora que aparecer lá na prova, é isso que eu espero que você diga. Bem, tome cuidado. Olha, aqui você tem as células do mesmo volume. E lá, na mesolesta, aquela que a gente acabou de ver, você tem células de cima com volume menor. Tá bom? Bem, dito isso, vamos para a próxima clivagem, a espiral. Olha aqui, ó. O zigoto partiu em dois, partiu em quatro. Mas repara numa coisa, esses aqui. Repara numa coisa. As células aqui, ó, elas já estão ficando com um tamanho diferente, tá vendo? Elas estão ficando menores em cima e maiorzinhas aqui embaixo. E aí você vai ter um corte aqui em cima, ó, de fora a fora. Vai dar isso aqui, ó, ao final. Ou seja, uma, duas, três, quatro células embaixo, quatro células em cima. Igual a gente está vendo. Só que repara nessa célula aqui de cima. Ela é menor e está deslocada, tá vendo? Ela não está embaixo, em cima dessa, nem em cima dessa. Ela está no meio. Essa mesma coisa, essa mesma coisa. Então, você está o quê? Tem uma estrutura maior embaixo, que está afunilando à medida que vai chegar em cima. Daqui a pouco essas células aqui também vão sofrer uma divisão. E você vai ter quatro células menores aqui em cima. Só que quando você faz a divisão, você entorta um pouco a célula de cima. Então você vai fazendo uma coisa assim, ó. Como é que a gente chama isso? Espiral. Então, clivagem holoblástica isolesta do tipo espiral. Espiral, tá? Bem, faltou, eu fiquei devendo para a clivagem radial, que foi a penúltima que eu falei, aonde a gente encontra a clivagem radial? Nos equinodermas e nos anfíbios, tá? Não, desculpa, nos equinodermas e no anfióxo, aquele protocordado marinho que a gente usa muito em experiências de biologia e que a gente fala demais dele ao longo do curso. Então, quem vai ter clivagem holoblástica isolesta do tipo radial vai ser os equinodermas, estrela do mar, ouriço e o anfióxo, o protocordado. E essa clivagem que eu acabei de mostrar agora, a clivagem espiral? Essa clivagem espiral é encontrada no grupo dos selenterados, mas também nos anelídeos, né, o grupo da minhoca, e nos moluscos, que não sejam cefalópodos. Ok? Então, essa aqui foi a última que nós vimos. Passando para a penúltima que eu quero mostrar para vocês. Vê bem. Começou com o zigoto, dividiu em dois, dividiu em quatro. Só que o que vai acontecer agora? Essa metade vai sofrer um processo de divisão e essa outra metade outro processo. Então você vai criar ao final uma estrutura assim, ó, com metade e metade. Metade direita e metade esquerda. São espelhadas, tá vendo? Uma é exatamente igual à outra. Então você vai já criar um embrião subdividido em duas partes. É um embrião bilateral, tá? Esse embrião então vai ter células. Olha, dividiu, tá vendo? Você não tem uma grande célula com reserva. Nesses últimos casos da holoblástica é isso que a gente viu, né? Não tem uma grande célula guardando as reservas. As reservas estão subdivididas em células que podem ter diferenças de tamanho, mas não são tão grandes como no caso da meroblástica que a gente acabou de ver. Então esse é bilateral. Toma cuidado. Bilateral, nós temos dois tipos. Nós temos essa aqui, que é a clivagem holoblástica ou completa isolesta do tipo bilateral. Quem vai ter essa clivagem é um outro grupo de protocordados, que são os tunicados. Aqueles bichos marinhos lá que fazem parte dos corais, que parecem mais vegetais, porque eles são fixos, sésseis no substrato, tá? Do que propriamente dito animais. Bem, os tunicados então são os representantes desse grupo. Bem, nós temos duas bilaterais, essa bilateral dos tunicados e a bilateral que a gente acabou de ver lá no caso da meroblástica. Então você tem meroblástica bilateral encontrado nos cefalópodes. Pega, deixa eu pegar o modelo ali. O Emily, pega para mim aquelas bolinhas, aquela bolinha que tem um negócio azul em cima, essa.
Não, lá atrás, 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 atrás. Essas duas. Grandes, as bolas grandes. Essas duas. Traz para mim, por favor. Bem, então nós temos essas aqui, ó. Olha aqui. Essa é a bilateral dos cefalópodes, não é isso? Que a gente acabou de ver. E temos a bilateral dos tunicados. Tá vendo? Essa aqui, com grande quantidade de volume, é meroblástica. Volume de reserva. Essa aqui, com praticamente sem uma célula, você não vê presente uma célula enorme, gigante, para guardar a reserva, essa aqui é holoblástica, que é a dos tunicados. Então, tome cuidado com isso, tá bom? Do mesmo jeito, nós temos duas radiais. A radial dos anfíbios, certo? Que é aquela que eu mostrei dando como exemplo a laranja, que tem os micrômeros e macrômeros, e a bilateral, e a radial dos anfíbios, que tem os micrômeros e macrômeros, e a radial, essa radial do anfíox, que é aquela que tem as quatro células de baixo com o mesmo tamanho, o mesmo volume das células de cima. Combinado? Tranquilo? Tá? Bem, dito isso, eu vou passar agora para clivagem humana, tá bom? Bem, por que que eu estou falando para vocês de tipo de clivagem? Esses tipos, pode guardar, por favor, meu bem. Esses tipos de clivagem são coisas extremamente importantes para zoologia. Então, alguns dos caracteres de separação taxonômica dos grupos zoológicos dependem das clivagens. Por isso que é importante todo mundo da biologia entender direitinho como se formam, tudo bem? Bem, a minha segunda pergunta é a seguinte, eu quero que você me diga quais são os principais tipos de clivagem, faça uma listinha aí, quais são os principais tipos de clivagem e quais são as características desses tipos de clivagem, tá? Até agora. Então nós temos as holoblásticas e as meroblásticas. Dentro das holoblásticas você tem as isolestas e as mesolestas. A mesolesta é radial dos anfíbios. As isolestas você tem a radial do anfíoxo e a espiral dos moluscos não cefalópodes, tá? Vai ter a rotacional que eu vou falar a seguir, preocupe com ela por enquanto não, tá? E dentro das meroblásticas ou incompletas você tem também dois tipos, as telolestas bilaterais, né, dos cefalópodes, as telolestas discoidais das aves e as centrolestas dos insetos. Então, responda isso aí para mim lá no campus virtual daqui a pouco. Bem, vamos falar da clivagem humana agora? Eu vou pegar uns modelinhos para mostrar para vocês. Esses aqui, meu bem. Chega aqui para mostrar você para o povo, vem cá. Estou aqui hoje com o auxílio luxuoso da Emily, que está minha secretária aqui hoje. Vamos lá, pega aqui para mim, meu bem. Pega esses todos aqui, vamos colocar aqui para mostrar para os meninos e para as meninas como é que acontece a clivagem humana. Bem, para falar de clivagem humana, a gente vai entrar numa outra parte da matéria, tá? Clivagem humana tem um capítulo próprio para ela. Tá? Por quê? Porque é a nossa clivagem, tá? Então, eu quero começar mostrando para vocês o zigoto. Esse seria o zigoto, tá? O que que você teria aqui? Tá faltando, tá? Eu vou pedir para colocar, assim que eu levar esse modelo lá para a sala, dois polócitos aqui. Polócito, lembra o nome? Polócito. Célula que serve para descarte de material genético, tá? A minha terceira pergunta é essa. Para que que servem os polócitos? Acabei de responder. É a pergunta 3 lá do desafio que vai estar lá no campus virtual para você. Bem, os polócitos se chamam assim porque eles ficam no polo norte do embrião, polo norte do zigoto. Pensa nisso aqui como um globo terrestre. Então, polo norte, polo sul. Os polócitos estão aqui. E essa seria a região equatorial, tá? Isso vai ser importante porque vai definir os planos de clivagem que a gente vai conversar daqui a pouco. Bem, então, as clivagens começam entre os dois polócitos. Então, uma outra função do polócito é essa. Além do descarte do material genético que eu acabei de contar para vocês, os polócitos também são importantes para marcar o início do sulco de clivagem, tá bom? Então, são duas funções. Quero a resposta com as duas funções.
Então, dois colossos aqui, a clivagem começou entre eles. Essa clivagem vai descer, então aqui estão os colossos, estariam os colossos aqui onde estão meus dedos, a clivagem vai descer. Eu tenho uma outra aqui, na verdade, que é desse momento. Então tá aqui, seria um colosso aqui e outro aqui. Então a clivagem, o primeiro sulco de clivagem vai surgir entre os colossos e vai até o lado oposto, tá certo? Bem, separando então o embrião em dois blastômeros, um blastômero menor do lado direito aqui e um blastômero maior do lado esquerdo, tá? Bem, a primeira classificação, clivagem humana é holoblástica. Por quê? Porque ela vai separar totalmente o zigoto e depois os blastômeros. Então ela é holoblástica. Segundo, ela é isolécita, tá? Porque ela tem uma quantidade pequena de vitelo separado, espalhado por todo o embrião. Bem, isso é o que está no livro de vocês. Mas eu vou contar para vocês que as pesquisas recentes dizem que isso não é verdade. Na verdade, a clivagem humana não é isolécita, é de um outro tipo, chamado de alécita. A quer dizer não, lécito, vitelo. Ou seja, lá dentro do zigoto humano, você não tem vitelo. Tem outras reservas, gorduras, carboidratos, proteínas na forma de aminoácidos ou proteínas mesmo, né? Cadeias peptídicas. Você vai ter também organelas em grande quantidade, etc. Mas essa reserva, especificamente na forma de vitelo, está ausente. Por isso a gente diz que a clivagem humana é holoblástica alécita. Tá certo? Tudo bem? Repara numa coisa agora. O que aconteceu aqui? Você criou dois blastômeros, um maior e outro menor. Por quê? Porque a maioria das reservas ficou aqui do lado esquerdo e uma minoria do lado direito. Então você teve uma distribuição desigual das reservas, que, lembrando, não são vitelo, tá? Então você criou um processo que a gente chama um processo desigual. Então a clivagem humana é holoblástica, alécita, desigual. Em alguns livros, ao invés de desigual, eles chamam de quase igual, e em outros livros eles chamam de subigual. Então eu posso dizer assim: clivagem holoblástica, alécita, subigual, desigual ou quase igual, criando blastômeros de tamanho diferente, volume diferente, tá? Bem, esse tipo de clivagem, essa primeira clivagem que está acontecendo aqui, ela é muito importante, porque ela vai definir o eixo de clivagem, tá? Ou seja, daqui a pouco, a seguir, nós vamos olhar as clivagens que vão acontecer do lado direito e as clivagens que vão acontecer do lado esquerdo. Essa primeira clivagem é só para definir o eixo. Daqui a pouco vocês vão entender melhor. Deixa eu passar para o próximo. Bem, então vamos olhar a próxima clivagem. A primeira clivagem que a gente viu foi no sentido norte-sul. Começou entre os colossos e desceu. Então ela é uma clivagem que a gente chama meridional, ou eu prefiro chamar de uma clivagem vertical, tá? Norte-sul. A segunda clivagem está acontecendo no blastômero menor, tá vendo? Do lado menor. Por quê? Porque é mais fácil cortar o lado menor do que o maior. Então ela foi no blastômero menor, no sentido também norte-sul, ou seja, uma clivagem vertical. Bem, quantas clivagens eu tive? Duas. É a primeira, já contei, para estabelecer o eixo. A segunda que passa a me interessar é essa aqui, ó, uma vertical do blastômero menor. Outra característica, outra classificação específica da clivagem humana: ela é assincrônica. Por quê? Porque as células não se dividem ao mesmo tempo, gerando um número ímpar de células. Uma, duas, três, tá vendo? Essa é uma fase com três. Você vai ter fase com 5, fase com 7, ou seja, números ímpares. Quando muita gente aprendeu lá no colégio, aprendeu uma história que é assim, ó: o zigoto gera dois blastômeros, que geram 4, que geram 8, que geram 16, que geram 32, 64, ou seja, uma progressão. No caso humano, isso não é verdadeiro. Por quê? Porque você criou células de tamanhos diferentes, de volumes muito diferentes, e aí o que acontece?
a clivagem em uma se antecipa à clivagem na outra, tá certo? Criando um número ímpar de células. Então, até agora nós temos holoblástica, alesta ou isolesta para alguns autores mais antigos, né? Quase igual ou subigual ou desigual, e agora assincrônica. Essa clivagem que eu contei para vocês, 1 gera 2, 2 gera 4, 4 gera 8, a tal da progressão, é sincrônica, porque acontece em todos os blastômeros ao mesmo tempo. Nessa clivagem humana, em que isso não acontece, a gente chama de assincrônica. Entenderam? Bem, então vamos seguir mais um pouco, tá? Agora eu vou ter mais uma clivagem, tá? Olha aqui, ó. Essa que está pontilhada é para estabelecer o eixo. Isso que nós combinamos. Lado direito, lado esquerdo. A segunda clivagem foi do lado direito vertical. Essa aqui, ó, tem uma disposição diferente. E alguns autores vão chamar essa clivagem de equatorial, porque isso aqui seria o globo terrestre, no meio dele o equador, tá? No meio da célula o equador. Eu prefiro chamar, já que eu chamo essa de vertical, chamar essa aqui de horizontal, tá? Então, clivagem horizontal. Então, a segunda clivagem aconteceu no blastômero maior e foi horizontal. Quantas células eu tenho? Uma, duas, três, quatro. Quatro células, tá? Tudo bem, tranquilo? Bem, para falar da última classificação, que é a rotacional, eu preciso que vocês prestem bastante atenção. Vê bem. Então, ó, estabelecemos o eixo. Primeira clivagem foi aqui, ó. Blastômero menor, vertical. Segunda clivagem, terceira, né? A primeira foi aqui, segunda aqui. Terceira clivagem, blastômero maior, horizontal. Uma próxima clivagem vai para o outro lado do eixo. Então é um lado, outro lado, depois volta, depois vai, e assim vai. Então o eixo serve para isso. Então, ó, primeira clivagem, lado menor, vertical. Segunda clivagem, lado maior, horizontal. Aí retorna para o lado menor. Se aqui foi vertical, agora vai ser horizontal. Então você teria uma, duas, três, quatro clivagens aqui, horizontal. Aí faz o quê? Vai para o lado maior. Foi horizontal, agora vai ser vertical. Tá vendo? Então você criou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, com cinco clivagens.